Agora vamos lá, explicar como que é o jogo de RPG. Normalmente, grande maioria dos RPGs é um mestre, ok? É a pessoa que ele não necessariamente vai criar o mundo, mas ele vai criar aquele mundo, aquele universo, ele vai saber de tudo. É o cara que detém as maiores regras. Porque, por exemplo, Dungeons e Dragons tem os livros de regra, tem tudo uma coisa que ele vai estudar. Então, ele vai estudar bastante aquilo ali, os monstros, tudo, né? Então, ele vai ser o mestre, ele que vai ditar. Então, como que vai ser? Por exemplo, eu sou o mestre e eu falo assim. Tem uma galera, uns jogadores aqui na minha frente, eu falo, ó, vocês estão em um local, eu vou ter que descrever o máximo possível, eles vão fazer perguntas sobre aquilo, então é uma interação social. O RPG é uma grande interação social, cara. Isso é muito bom para despertar as pessoas, aqueles que são retraídos e tudo. Eles gostam muito, eles se soltam bastante com isso. Então vamos lá. Vocês estão em uma campina andando, né? São tipo na época medieval, então são guerreiros, magos e tudo. Então vocês estão andando com uma carroça, um cavalinho, tá? Então vocês estão tipo mantendo a guarda daquilo ali. Vocês são os guardas, estão protegendo aquilo. E vocês têm uma campina, né? Uma estradinha velha de barro, bem esburacada. A carroça anda com uma certa dificuldade, às vezes tem que ajudar a empurrar, a puxar o cavalo e tudo, né? Só que é uma campina muito aberta, né? Tem algumas árvores longe, não chega a ser uma floresta, tá? O sol tá bem em cima de vocês, às vezes vocês não conseguem enxergar direito, o sol bem na cara, né? E aí eu vou explicando pro pessoal, e aí o cara vai falar, pô, mano. E aí eu falo, pô, vocês estão quase sem água, vou botando as dificuldades assim que o jogo tem, né, pra os caras se mexer. Aí um vai falar, pô, eu quero ver como é que tá a região, porque eu não... Aí eu falo que a visão deles não tão muito boa, tá? Aí o cara, pô, eu quero ver isso, quero fazer aquilo. Aí cada um vai fazer o que quer, o RPG é livre, cara. Lógico que vai ter as burradas e as não burradas, que é o legal, né? Mas por isso que é importante sempre ter essa interação, perguntar, conversar com o mestre, porque, pô, por mais bom que o cara seja, ele não vai conseguir destrinchar tudo. O cara não é um Tolkien da vida. E por mais que o cara possa fazer isso, fica muito chato. Os caras ficam esperando muito tempo. Então tem que ser uma coisa bate-bola rápida. Certo? E aí os caras começam a interagir. Aí vai chegar algumas partes que vai ter uma dificuldade. Certo? Como, por exemplo, vocês chegarem em um desfiladeiro. Vocês não conseguem passar com uma carroça. Normalmente... A galera, o clichêzaço, a galera espera o mestre falar o que vocês fazem, mas não necessariamente precisa esperar, né? Mas o que é que vocês fazem? Vocês não conseguem passar com a carroça, então os caras têm que se virar com o que tem. Pô, a gente vai deixar as carroças, vão colocar as coisas que precisa nas mochilas, a gente vai ter que passar, vai trazer no cavalo. O cavalo passa? Passa, beleza. Pá. E algumas partes eles não vão conseguir passar facilmente, aí tem a rolagem de dados, que aí é o que eu explico. Cada um terá a sua ficha. Tudo constando conforme o que manda os manuais, né, as regras, porque precisa ter regras, senão vai ficar dependendo sempre do mestre para decidir o que tem que fazer e o que não pode fazer. Então, o próprio personagem, o próprio jogador sabe o que pode fazer ou não com a sua ficha e o que está no livro. Ele pode estudar também, não é só o mestre. Lógico, tem um monte de preguiçoso que fica dependendo do mestre. E tem os defensores de regra, aí já fiz alguns vídeos sobre isso, pode procurar aí no meu canal aí, galera. Talvez eu vou colocar até os links aí também de alguns deles, tá? E aí o cara vai ver o que ele pode fazer. Por exemplo, o cara é um mago, tá ligado? Ele, tipo, tem uma magia que pode diminuir, um exemplo. Pô, eu consigo diminuir essa carroça pra levar ela? Pô, tá, consegue, vai lá, diminui. Ou o bárbaro, os caras conseguem pegar o maior peso, e aí os caras conseguem pegar o maior peso. Aí tem uma avalanche de pedras, tá ligado? Os caras têm que se desviar, e tem que rolar destreza para desviar, para quebrar, né? Ou chega determinado momento que eles são encurralados por um grupo de bandidos, aí eles vão lutar. Aí, tipo, tem a sequência de luta, né? Cada um tem uma vez, porque senão fica bagunçado, aí joga uma torre em ordem para ver quem vai primeiro, segundo. Mas aquilo acontece ao mesmo tempo, né? Só que cada um tem sua vez e depois, como se tudo tivesse acontecendo ao mesmo tempo. Ah, o cara joga uma magia no cara, acerta, não acerta, derrubou, não derrubou, curei, então isso aí é o RPG. E no RPG é fundamental os três pilares, principalmente do Dungeons & Dragons, que é a exploração, a interação social, só que dentro do jogo,
lutas, batalhas, confrontos, e aí vai, né? E isso é muito importante, cara. Se o mestre conseguir fazer essas três coisas dentro do jogo, né? O caso da exploração é aquilo, o cara tá em um ambiente, ver o que que tá acontecendo, subir numa árvore para ver o que que tá acontecendo no local, apanhar umas ervas medicinais, destravar uma armadilha, entendeu? Explorar o ambiente inteiro. Interação social é conversar, a conversa, né? As interações dentro com os NPCs, que são os outros personagens que não seja o dos players, dos jogadores, né? Conversar, ver o que é que é, tentar ludibriar, ganhar as coisas na conversa, entendeu? Tentar chantagear, seja lá o que for, trapacear, os caras amam isso, tá? E as lutas, as batalhas, os confrontos é fundamental e a galera ama pra caramba, principalmente Dungeons & Dragons. Mas, cara, tendo os três, cara, tem tudo pra dar certo essa campanha. E, lógico, todo mundo se ajudando, cara. Os players ajudando, o mestre ajudando. E, cara, isso é bom porque você forma amizade, forma um vínculo, é muito bom, cara. Beleza? Por enquanto, essa é a primeira parte aí do que é um RPG. Mas existe não só, como eu falei, forma medieval, existe futurista, existe mais realista, de detetive, tá ligado? Tem uns caras aqui que é, tem até de esportes, mano. De esportes, tem de anime, pô, eu quero ser o Goku, eu quero ser os caras do Bleach, pá. Demon Slayer, Naruto, putz, os caras pedem mais, nossa, os caras estão pedindo muito One Piece também.